A construtora pode me obrigar a fazer um financiamento por determinado banco? Não, ela não pode fazer isso. No entanto, existe uma situação que foge à regra. São aqueles casos onde você compra um imóvel na planta e o financiamento já é concedido nesse momento. Isso acontece em alguns casos porque o banco está financiando 100% da obra. E aí não tem jeito, você, se quiser comprar aquele imóvel, vai ter que fazer o financiamento por aquele banco. Afinal de contas, nenhum outro banco aceitaria fazer um financiamento nessa situação. Agora, se você comprou na planta, está pagando para a construtora durante o período de obras e ao final da obra, na entrega das chaves, vai buscar o financiamento, aí quem escolhe o banco é você, não a construtora. No entanto, muitas vezes a construtora emprestou dinheiro do banco para fazer, para pagar parte da obra. E aí a contrapartida dela com o banco é levar os seus clientes para que façam financiamento lá também. Caso isso exista, a decisão continua sendo sua. Não é obrigado a seguir o acordo da construtora. Mas às vezes isso está num contrato que você assinou, não leu, e está dizendo lá que você tem que fazer pelo banco X e que se optar pela mudança de banco vai pagar o que eles chamam de taxa de interveniência. Bom, se isso estiver no contrato, então procure o jurídico da construtora, bata o pé, porque tenha certeza que eles vão optar por tirar essa cláusula a perder você como cliente e ter que revender esse imóvel. Agora, se você está tomando a decisão de compra nesse momento, olhe bem o contrato, peça para tirar a cláusula, diga que você não concorda. Afinal de contas, o dinheiro é seu e a decisão tem que ser sua.